780 títulos de propriedade foram entregues a famílias de baixa renda em Teotônio Vilela, na segunda vez em que o programa Moradia Legal 3 visitou o município. Somados o da etapa anterior com dessa etapa, Teotônio Vilela entrega mais de 1.800 títulos de propriedade devidamente registrados. É um número extraordinário, é o maior número entre todos os municípios que entregaram títulos durante o Moradia Legal 3 e bastante significativo, levando em consideração a população do município de Teotônio Vilela como um município de porte médio. Seu José foi um dos beneficiados do projeto de regularização fundiária do Poder Judiciário. O aposentado garante que o documento lhe traz mais segurança. O documento que eu recebi está mais seguro do que o outro, porque o outro não valia nada e esse está valendo. O que vale é isso. O senhor está feliz em poder ter o registro da sua casa? Feliz, graças a Deus. Com essa entrega, o projeto Moradia Legal 3 já beneficiou mais de 7 mil famílias em 15 municípios alagoanos. Para o vice-presidente do TJ, o programa é uma demonstração do comprometimento da Justiça Estadual com as ações sociais. O Tribunal de Justiça do Estado de Alagoas está cumprindo com a sua missão, qual seja, é o seu papel social. Porque o papel social não é só na fazenda justiça itinerante, é justamente fazendo moradia legal, entregando àqueles que necessitam o título de propriedade de seus imóveis. Parceiros no projeto, o presidente da Associação dos Notários e Registradores de Alagoas e o prefeito do município destacam o alcance social do programa Moradia Legal 3. Estão todos aqui felizes e alegres em trabalhar junto com esse projeto e beneficiar a população carente. Uma união de quê? TJ, Prefeitura, a Noreg e a família, os contemplados que entenderam a mensagem, acreditaram na gente, confiaram nos cadastradores que foram às suas casas e eu quero só agradecer.